Οφείλω δικαστές της Θεμελίδης. É um prazer tê-lo aqui conosco. Isso aqui é aquilo que nós viemos aquela vez aqui. É, eu recebi. Muito bem feito. Você recebeu a gente? Eu gostei da tua roupa. Não, não, não. Já mexi com ela, tá certo? Ah, então tem um erro. O senhor pode entrar. É essencial, mas não é suficiente. Eu vou levar esse livro aqui, que não estava na hora que eu estava aí. Eu queria discutir agora, já que estava fora do programa de estar em guerra, não é? Não sei, eu concordo. Amor! Não, já mudou, já mudou tudo. Eu vejo de bom do Ricardo, ele está exatamente. Está querendo escutar tudo. Não, eu quero um autógrafo para ele. Não, eu abri aqui, é o seguinte, eu fui numa reunião agora com o secretário de... Eu podia ter dado esse livro para ele. Não, eu abri aqui... Como você achou esse livro? Estava no celular, na frente. Um cara só de cabelo colocado. Eu sei, mas por isso que eu falei ali, falei pra filha de Castense, que não tem jeito de fugir de casa, né? É. Aqui em Curitiba, cada 10 curitibanos, 4 ou são castrense, ou nasceram em casa, ou tem parente em casa, tem negócio em casa. E os outros 6 são catarinenses. E aí eu defendi um negócio lá que estava fora do processo do Estado, que é a incubadora. E aqui a primeira página da minha incubadora, eu falei, eu fosse mais ou menos um esboço. E aí foi plantado no Brasil e tal, e eu tive no Rio de Janeiro, eu acho que as universidades do Paraná, no caso, estão muito afastadas desse processo, que é diferente de São Paulo, que é dos países, Estados Unidos, Canadá, é bem diferente da época. Então tá longe, os colombianos estão lá. Então, como o Ricardo tem boa vontade, não pode, dentro do programa que foi colocado, que é o Poder Rotarivo, a sugestão que eles fizeram, não constava. E para minha surpresa, quando eu voltei aqui, eu já bati, porque eu sou eu bati o olho aqui, falei, isso aqui não estava cedo aqui, não, eu tinha que ir no almoço.